Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético. E aqui você fica sempre atualizado de tudo. O ex-jogador do Furacão e atual camisa 10 do Palmeiras participou do Arena SBT. No início desta semana, Rony Rústico mandou a real sobre o que pensa do Atlético Paranaense e quais times são pedras no sapato para Palmeiras e Flamengo. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético, que postamos por aqui. Obrigado! Ele iniciou citando quem pode bater de frente com o Alviverde na briga por títulos. Dois times grandes, e eu acredito que muitos podem surpreender, como o Atlético Mineiro. O Atlético Paranaense surpreendeu e chegou na final da Libertadores esse ano, e quer continuar comendo pelas bordas e surpreendendo. Como tem sido visto nos últimos anos, depende muito do contexto do ano. O que posso garantir é que o Palmeiras vai estar forte na disputa por títulos, finalizou. E aí, torcedor do Furacão, na sua opinião, o Atlético é uma pedra no sapato para Palmeiras e Flamengo? Coloque nos comentários, pois é muito importante para o nosso Furacão. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.